Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um PDM 4x4. O seu canal de caminhonete do YouTube, moçada. Isso aí! Beleza? Se inscreve no nosso canal. Isso, moça. Se inscreve no nosso canal, dá like do vídeo. E compartilha suas redes sociais. Que aí a gente fica com aquele gás. Oh, gás! E com esse gás que vocês dão pra gente, a gente continua produzindo mais vídeos na área de manutenção automotiva das caminhonetes 4x4 deste nosso Brasil varonil. Moçada, Toyota Hilux cinza. Moçada, cinza. Olha que espetáculo. 2018, com a luz da mensagem do filtro de combustível acesa, moçada. Vamos mostrar o procedimento de troca do filtro e como apaga essa luz, moçada. Vamos lá? Então veja aqui, ó. Vocês já sabem. A Hilux nasceu para ser cinza, na minha opinião. Essa hora do dia, moçada, é ruim de filmar por causa dessa penumbra. Mas enfim, a gente vai ter que... Esse é o tema, moçada. Não tem como brigar com ele. Vamos lá, moçada. Aparece essa mensagem aqui, ó. Pera aí, melhorar. Posso soltar aqui? Pode. Ó. Vamos ver ali no painel. Ó, pressiona o pedal de freio, né? Segura a partida do motor. A partida do motor, moçada, é no melhor estilo 11-13 do Show Luiz. No botãozinho. Vamos lá, vamos ver. Ó, o painel liga, né, moçada? Vou mostrar a mensagem que aparece aqui, moçada do BDM. Aí, ó. Trocar o filtro de combustível. Beleza? Então a gente vai fazer o que agora? Vamos fazer a troca do filtro de combustível, moçada. Vamos lá, então. Aí, moçada. Seu Leonel, nosso clientão aí, ó. Que você já conhece ele aí de depoimento. Não é, seu Leonel? Oi, tá bom? Fala assim, pessoal, assim. Aquele abraço. Aquele abraço. Tudo de bom. Moçada, aqui ó, o milionário, moçada, e ele? Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso... E moçada, tem que tirar fora o alojamento do filtro, não é mesmo? Soltar as mangueiras ali, ó. Essas três mangueiras do filtro, a gente solta. Esse veículo, moçada, vamos colocar um filtro original nele, tá? Porque ele ainda está na garantia. Como o cliente não quer ir na concessionária, é cliente nosso há muito tempo, e ele não quer ir na concessionária devido ao a morosidade do atendimento lá, ele falou, não, eu vou levar aí, e aí a gente já faz mais rápido, já fica pronto, você já apaga pra mim essa mensagem, e de boa, moçada. Leonardo removendo o filtro. O módulo completo do filtro ali, moçada. Com o conjunto, com o refil dentro, enfim, tudo. Aí, moçada, agora o Leonardo remove todo o módulo ali completo, tá vendo? Esse conjunto completo do combustível. O refil tá aí dentro, beleza? Então vamos lá agora. Tá aqui o filtro novo, moçada, original. Original Toyota. Vamos entrar aqui na sala de justiça agora, moçada. Enquanto isso, na sala de justiça. Agora nós temos duas salas de justiça, né, moçada? Essa aqui é a sala de justiça de casos rápidos, e aquela ali é a sala de justiça mais brutal. Aí você prende na morsa. Thank you.
Prestígio S10, viu, moçada? Essa caminhonete aqui tem usado diesel S10. Ó, moçada, tá bem... Tá limpo, né, Gênio? Tá, não tá muito sujo. Tá que não tá muito sujo, não, moçada. Deve ser um pouco de água, moçada, que fica nessa buchinha. Tá nessa buchinha? A água tem aquela densidade maior, né? E fica sempre embaixo. Então deve ser alguma umidade que ele já... Que ele já percebeu e já avisou no painel para fazer a substituição. Então a gente vai colocar o original, como eu disse para vocês, ó. Essa peça aqui, moçada. Esse é o filtro, módulo. O módulo não. O refil do filtro de combustível. Milionário agora vai lavar aqui. Enquanto isso, na sala de justiça. Aí, moçada, a guarnição nova que vem no filtro, ó, se instalado aqui, certinho. Aí uma vaselina. Muito top das galáxias. Deixa eu virar pra cá, deixa eu ver qual que é o melhor lugar pra sair dessa luminosidade, moçada, dessa hora da manhã. Ó, uma vaselina ali. Moçada, aqui tá preso na morsa, tá vendo? No torno de bancada. Senão o Zé Frizinho fala que isso aqui não é uma morsa, é um torno de bancada. E aqui, moçada, mas é só pra segurar, tá? Não vai pegar essa morsa aqui, apertar e quebrar o módulo, que é de plástico. Olha lá, mais uma vaselina ali na guarnição. Encaixa um refil novo. Bom, vocês já perceberam, né? Que foi lavado todo esse módulo aqui. Foi lavado, tirou a sujeira. Passou um ar. Fez aquele talento. Aqui também, ó. Tem um ponto, tá, moçada? Tem um ponto, né, milionário? Tem, ó. Flechinha aqui. Ó. Flechinha lá. E tem a flecha aqui também, ó. Tem que bater. Ó, moçada, tem três pontos nesse alojamento, tá? Uma flecha aqui, um ponto aqui. Mais um ponto aqui, ó. Uma arruela aqui perto. Duas arruelas, dois pontos aqui. E um em cima. Tem que bater os três pontos. Essa flechinha aí, essa ponta de flecha pra baixo. Aqui um. Aqui no, na arruela, na porca, outro. E aqui no corpo, outro. Esse é o ponto do módulo, viu, moçada? Já vi muita gente montar 100 pontos aí, moçada. Coloca e não põe no ponto. Só aperta. Aí faz o quê? Fica vazando. Dando entrada de ar. Aí, moçada. Ponto. Ponto. E ponto. Agora é só apertar. Só apertar não. Só montar no veículo, novamente. O sensorzinho ali, ó. Tchan. Moçada, e pra vocês falar que ele não apareceu no vídeo, aí ele, moçada, o muso. Fazendo balanceamento, moçada. Ah, moçada, essa caminhonete também tem uma bombinha ali em cima, ó. Bem parecido com aquele sistema da Garbosa, ó. Você vai a bomba ali, ó, pra sangrar o filtro, tá vendo? Após a troca do filtro, tem que sangrar. A gente já percebeu que ficou duro ali, né? Quando fica duro, moçada, sinal que chegou o combustível. Agora, moçada, nós vamos desligar aquela mensagem lá no painel. Beleza? Então bora lá. Aí, moçada, vamos agora desligar aquela mensagem lá do painel, beleza? Tem esse plug aqui, ó. Esse plug lateral. Fica bem aqui, ó. Ele encaixado aqui, certo? Bem aqui onde tá meu dedo ali, tá vendo? Aqui. Aqui. Muito bem. Você deixa ele solto, vai lá dentro e liga a chave, né, milionário? Vai lá. Vem aqui dentro do carro, moçada, e liga a chave. Nesse caso aqui, moçada, você só tem que dar um toque no botão, tá? Não, não pressiona, não.
Aí você conta 60 segundos. Você conta 60 segundos. All my friends, no, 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 right. Encaixa lá. Encaixa o plug, moçada, ó. Peraí, milionário. Ó, encaixou o plug ali, tá vendo? Encaixado aqui, ó. Encaixou o plug. Vamos lá agora, lá dentro, milionário vai dar partida no carro, moçada. Ó, pé no freio. Dá a partida. E assim está feita a troca do filtro de combustível e apagada a luz de advertência para a troca do filtro de combustível Hilux 1819. Errou! Com 76.336 quilômetros rodados, moçada. Veículo ainda na garantia. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Então, moçada, assim nós encerramos mais um BDM. É isso aí. Parte 2 da mecânica 4x4. E para fecharmos com grande estilo esse vídeo, o recado das gêmeas. Ana Luísa, você sabia que o canal do Tio Neto está bombando? Tem mais de 5 mil inscritos. Mas que bacana, Maria Laura. Então não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho. Tchau! Legal, né? Então, moçada, aí, ó, Hilux 2017-18, fazendo troca do combustível, procedimento de apagando a luz de advertência, serviço pronto. Dá like no vídeo, se inscreva no canal e compartilhe nas redes sociais. Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!